A presente sessão está suspensa. Suspender por aqui. Botar o projeto da polícia lá, senhor. Botar o projeto. Passa-se a primeira fase da ordem do dia, compreende a discussão e a votação de pareceres sobre proposições de apreciação do plenário. Projeto de lei 4.821/17, primeiro turno. O projeto de minha autoria, passo a palavra, passo ao presidente dos trabalhos, o deputado Dirceu Ribeiro. Qualquer um, não, não tem problema. É o 400. Projeto de lei número 4.821/2017, primeiro turno, dispõe sobre desafetação de bem público e autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Luisburgo o trecho que especifica. Peraí que eles me cativaram, eu vou dar o troco no governo. Designo o relator, o deputado João Magalhães. Eu sou Cristiano Silveira. Deputado Cristiano Silveira. Está em condições... Em condições, presidente. Projeto de lei 4.821, de 2017, de autoria do deputado João Magalhães, dispõe sobre desafetação de bem público, autoriza o Poder Executivo a dar ao município de Luisburgo o trecho que especifica. A emenda número 2 pretende alterar a redação do artigo 1º do projeto de lei 4.821, de 2017, com vistas a acrescentar os marcos quilométricos do trecho da rodovia LMG 838, compreendido entre o quilômetro 0 e o quilômetro 0.523, com a extensão de 523 metros, localizado no bairro Boa Esperança, no município de Luisburgo. A emenda número 2 afigura-se na própria, como uma vez é necessário que o trecho objeto da desafetação e doação seja identificado de forma objetiva para que a autorização dada se efetive com clareza. Em face do exposto, opinamos pela aprovação do projeto 4.821 de 2017 na forma do substitutivo número 1 a seguir redigido. Com aprovação do substitutivo número 1, ficam prejudicadas as emendas número 1 da Comissão de Constituição e Justiça e número 2 apresentada em plenário. Em discussão o projeto. Não havendo quem discutir, em votação. Os deputados que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado o projeto. Devolvo a presidência ao nosso deputado João Magalhães. Obrigado, presidente. Projeto de lei 523/2015, primeiro turno, determina a instalação de equipamentos de conexão com o sistema de posicional global GPS nos veículos dos órgãos estaduais de segurança e de saúde. Autor, deputado Celinho do Citrocel, relator, deputado Cristiano Silveira, indago o relator se tem condições de emitir o parecer. Em condições. Tenha Vossa Excelência a palavra. De autoria, deputado Celinho do Citrocel, a proposição epígrafe determina a instalação de equipamentos de conexão com o sistema de posicionamento global, o GPS, nos veículos dos órgãos estaduais de segurança e de saúde. Publicada, a proposição foi encaminhada à Constituição de Justiça, que perdeu o prazo para emitir seu parecer. Agora o projeto veste a comissão para receber parecer quanto ao mérito nos termos regimentais. Estabelece no artigo 2º que todas as viaturas adquiridas pelos órgãos de segurança e de saúde públicas, a partir da data de promulgação dessa lei, deverão sair de fábrica com equipamento para conexão com o sistema de posicionamento global, GPS. No artigo 3º, defere-se o prazo de 2 anos para que o Executivo promova a instalação do referido equipamento em todos os veículos que integram a frota de órgãos de segurança e de saúde públicas. Em uma primeira análise, é possível argumentar que a proposta densifica o disposto no artigo 144 da Constituição da República, segundo a qual a segurança é dever do Estado e direito e responsabilidade de todos, sendo exercida para a preservação da ordem pública e da incolumidade das pessoas e do patrimônio. Por seu turno, a Constituição Mineira estabelece, no seu artigo 2º, inciso 5, que é um dos objetivos prioritários do Estado, criar condições para a segurança e a ordem pública. E seu artigo 10º, inciso 6, expõe que compete ao Estado manter e preservar a segurança e a ordem pública e a incolumidade da pessoa e do patrimônio. Note-se, porém, que, tal como redigido, é possível argumentar que o projeto teria implicações em matéria de trânsito e transporte ao obrigar a instalação nos veículos que menciona de equipamento referido. No termos do seu artigo 2º, todas as viaturas adquiridas pelos órgãos de segurança e de saúde, a partir da data da promulgação da lei, deverão sair de fábrica com equipamento GPS. Verifique-se que, consoante com o dispositivo e ainda do artigo 12, inciso 1 do CTB, somente o CONTRAN detém competência para normatizar a matéria em tela. A propósito, o Supremo Tribunal Federal analisa a matéria semelhante se manifestou sobre o assunto.
Por fim, a proposição optar pelo dispositivo GPS entre pormenores que não cabem em um ato legal. Ora, a tecnologia empregada para geolocalização está em permanente evolução, mostrando-se, dessa forma, refratária à previsão legal, sob pena de inevitável descompasso entre o que vai na letra da lei e a tecnologia disponível cada vez mais avançada. A fim de sanar as imperfeições apontadas, sugerimos, ao final dessa peça opinativa, o substitutivo número 1. Em face do exposto, opinamos pela aprovação do projeto 523 de 2015, na forma do substitutivo número 1, a seguir redigido. Lembrando, presidente, que aspectos de constitucionalidade da matéria deveriam ter sido analisados pela Comissão de Constituição e Justiça. A Comissão de Administração Pública cabe análise apenas de mérito. Então, de constitucionalidade, não cabe a essa comissão análise de mérito. Obrigado, deputado. Em discussão, o parecer. Não havendo que discutir, encerra a discussão em votação. Senhor, os deputados que aprovam, mas como se encontram? Aprovado. Projeto de lei 4.600/2017, no primeiro turno, dispõe sobre a produção e a comercialização dos queijos artesanais de Minas Gerais e da outras providências. Autor, governador da Mata Pimentel. Autor, deputado Agostinho Patrus Filho. Está ausente. Nomeio o relator ad hoc, deputado Carlos Pimenta. Muito obrigado, presidente, pela deferência. Parecer para o primeiro turno do projeto de lei 4.631/2017 da Comissão de Administração Pública, de autoria do governador do Estado, o projeto de lei em epígrafe, encaminhado por meio de mensagem, dispõe sobre a produção e comercialização dos queijos artesanais de Minas Gerais e da outras providências. Publicado no Diário Oficial, no dia 22 de setembro de 2017, a proposição foi distribuída às Comissões de Constituição e Justiça, Agropecuária, Agroindustrial e da Administração Pública, para receber parecer nos termos do artigo 188. Presidente, eu queria, o projeto, ele não há nenhum obstáculo do projeto, eu queria só, primeiro, agradecer ao deputado Antônio Carlos pela sua postura, pelo seu interesse, pela sua participação. Antônio Carlos Arantes, ele teve uma participação decisiva, inclusive, recebendo aqui produtores rurais lá do norte de Minas, da região da Serra Geral. Esse projeto ele interessa diretamente aqueles produtores. E o deputado Agostinho Patrus fez o seu relatório, que também merece os nossos aplausos. E, com base no que foi feito por este projeto, com a participação de muitas mãos, de muitos deputados, o nosso parecer é inteiramente pela aprovação, presidente. Obrigado, deputado. Em discussão, o parecer. Não havendo quem queira discutir, encerra a discussão em votação. Os senhores deputados que aprovam, mesmo como se encontram, aprovado. Projeto de lei 5.205/2018, no primeiro turno, dispõe sobre a desafetação de rodovia que especifica, autoriza o Poder Executivo a doá-lo ao município de Bonfim. De autoria, deputado Rogério Correia, relator, deputado Cristiano Correia, ainda relator, você tem condições de emitir o parecer. Cristiano Silveira. Em condições, presidente. Tem Vossa Excelência a palavra. Projeto de lei 5.205/2018, seu artigo 1º determina a desafetação do trecho da rodovia LMG 831, compreendido entre os quilômetros 28,3 e 28,8, com extensão de 500 metros. No artigo 2º, autoriza o Poder Executivo a doar a área correspondente a esse trecho rodoviário ao município de Bonfim, a fim de que passe a integrar o perímetro urbano municipal e se destine à instalação de via urbana. E, no artigo 3º, traz cláusula de reversão do imóvel ao patrimônio estadual se, fim do prazo, 5 anos contados da publicação da lei, não lhe for dada a destinação prevista no parágrafo único do artigo 2º. A Comissão de Constituição e Justiça esclareceu que a transferência do Estado trecho ao patrimônio município de Bonfim não implica alteração em sua natureza jurídica, uma vez que ele continuará inserido na comunidade como meio de passagem pública. Em sua justificação, o autor observou que o trecho objeto do projeto de lei e análise já possui características urbanas, com residência e lotes servidos por redes de água e de energia elétrica, incluindo iluminação pública e telefonia fixa, além de estar dentro dos limites do perímetro urbano. Diante do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei 5.205/2018, no primeiro turno, na forma apresentada. Obrigado, deputado. Peço vista, presidente. Vista concedida, regimental. Projeto de lei 5.400/2018, no segundo turno. Eu vou solicitar prorrogação do prazo para emissão do parecer. Projeto de lei 5.434/2018, primeiro turno, dispõe sobre a desafetação de bem público e autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Manhuaçu o trecho que especifica.
Eu passo a palavra à presidente do trabalho, deputado Dirceu Ribeiro, pois o projeto é de minha autoria. Projeto 5.434, do deputado João Magalhães, eu assumo a presidência e nomeio o relator, o nosso deputado Cristiano. Está em condições de dar o parecer? Perfeitamente, presidente. Projeto de lei 5.434/2018 determina a desafetação do trecho da rodovia MG-111, localizado na saída de Manhuaçu, sentido ao município de Santana do Manhuaçu, do quilômetro 74,8 ao quilômetro 79,8, com extensão de 5 quilômetros, e autoriza o Poder Executivo a doá-la àquele município, a fim de que passe a integrar seu perímetro urbano como via urbana. No artigo 3º, a proposição estabelece que o referido trecho reverterá o patrimônio do Estado se, fim do prazo de 5 anos contados da lavratura da escritura pública e de doação, não lhe tiver sido dada a destinação prevista. Na justificação, o autor observou que a transferência de titularidade será importante para o desenvolvimento do município. O prefeito de Manhuaçu, por sua vez, informou que o trecho objeto da matéria presta está volumosamente habitado. Nesse sentido, a doação do imóvel objeto da lei em exame transfere ao município de Manhuaçu a obrigação pela manutenção e conservação da via pública, favorecendo sua autonomia. Contudo, é necessário corrigir os marcos quilométricos de trecho objeto da doação de acordo com o consubstanciado no ofício enviado pelo prefeito municipal de Manhuaçu. Diante do exposto, opinamos pela aprovação do projeto 5.434/2018 no primeiro turno, na forma do substitutivo número 1 a seguir redigido. Com a aprovação do substitutivo número 1, fica prejudicada a emenda número 1 da Comissão de Constituição e Justiça. Em discussão. Não havendo a discutir, em votação. Senhores deputados que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Volta à presidência ao nosso deputado João Magalhães. Obrigado, presidente. Passa a segunda fase de discussão e votação de proposições que dispensam apreciação do plenário. Requerimento 8.350/2017, turno único, requer que seja encaminhado ao governador do Estado pedido de providência para conferir ao senhor João Agripino da Costa Dória Júnior, prefeito de São Paulo, governador eleito, o título da dona honorária de Minas Gerais. Autor, deputado Gustavo Correia. Em votação, requerimento, senhores deputados, qual a própria maneira como se encontra? Aprovado. Voto contrário. Voto contrário, deputado Cristiano Silveira. Requerimento 11.714/2018, turno único, requer que seja formulado voto de congratulações com o senhor José Renato Casagrande por sua eleição para o governo do Espírito Santo. Autor, deputado Roberto Andrade. Em votação, requerimento, senhores deputados, que aprovam isso como se encontram? Aprovado. Passa a terceira fase do dia, compreende o recebimento, discussão e a votação de proposições da comissão. Sobre a mesa, requerimento 12.920/2018, do senhor deputado Sargento Rodrigues. Requer seja encaminhado ao Ministério Público de Minas Gerais, pedido de providências para, em atenção à documentação acostada, encaminhada a esse deputado, seja apurado as denúncias de emprego, de atividades e pesquisas envolvidas no âmbito da Secretaria de Estado de Desenvolvimento Econômico, Ciência, Tecnologia e Ensino Superior, SEDEX, em campanha eleitoral do então candidato ao Senado Federal, Miguel Correia da Silva Júnior. Assim, diante da gravidade do exposto, conto com o apoio dos pares na aprovação deste requerimento. Em votação, requerimento. Senhores deputados, com a palavra, como se encontram? Aprovado. Requerimento 12.971. Também de autoria do deputado Sargento Rodrigues. O deputado que subscreve, requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 103, parágrafo 3º, linha A, regimento interno, seja encaminhada à Prefeitura Municipal de São José da Lapa, ao Ministério Público de Minas Gerais, em São José da Lapa, e à Polícia Militar de Minas Gerais, em São José da Lapa, pedir providências para, consoante as normas previstas no Código de Trânsito Nacional, sejam fiscalizadas as condições de estacionamento de veículos no município de São José da Lapa. Em votação e requerimento, os senhores deputados com a promessa como se encontram, aprovado. Requerimento sobre a mesa, 12.968/2018, também deputado Sérgio Rodrigues, requer que seja encaminhado ao Ministério do Desenvolvimento Social, pedido de providência para, em atenção à situação anexa,
ativar as atividades da agência do INSS em Além Paraíba. Em votação, requerimento. Os senhores deputados que aprovam como se encontram, aprovado. Requerimento 12.922/2018. Requer, também deputado Henrique Rodrigues, requer ser encaminhado ao Ministério Público do Estado de Minas Gerais, pedido de providência para que, em atenção à documentação acostada, encaminhada a esse deputado, seja apurada denúncia de irregularidades na concessão de bolsas de pesquisas na SEDEX. Em votação, requerimento. Os senhores deputados que aprovam como se encontram, aprovado. Nada mais havendo a tratar e cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, convoca os membros para as próximas reuniões extraordinárias, segunda-feira, dia 10 de dezembro, às 15 horas e 18 horas e 30 minutos, com os PLs 5.408, 5.456, 5.457 de 2018. Agradeço a presença de todos. A todos uma boa tarde. Determino a lavratura da ata e encerro os trabalhos. Segunda-feira. Com açúcar, doce de açúcar. Pode?